A equipe da Docton TV ouviu várias testemunhas no local do acidente onde ocorreu a queda da aeronave, em que estava a cantora Marília Mendonça mais 4 pessoas. Recebemos nesta terça-feira um novo depoimento de uma moradora que reside a aproximadamente 2 quilômetros antes das torres da CEMIG. Ela disse que ouviu um barulho estranho na aeronave e acredita que o barulho foi antes do avião bater em algum fio da torre. Então, naquele dia, eu até falei, eu não vi ele dando voltas, mas o meu esposo chegou à tarde, eu fui comentar com ele, ele falou que ele deu volta lá naquele Acalip, deu 2 voltas lá, para depois vir aqui para ir direto para lá. Aí eu estava jogando água nas plantas, quando eu olhei para cima, eu escutei uma zoeira, um barulho diferente, com coisa que era um trator. Aí eu fui e olhei para ele, se ele vinha naquela direção ali. Aí ele foi, passou assim baixinho, eu falei, gente, vai pousar. Aí ele foi, passou ali em cima ali daquela lavoura, eu achei que ia pousar ali. Aí ali ele sumiu. Aí passou eram as 3 horas que aconteceu isso. Aí ele foi, aí eu escutei umas zoeiras. Como tem o Britador São Geraldo aqui embaixo, aí a gente sempre escuta um barulho. Eu achei que era das pedras arrebentando, né? Aí com pouco eu fiquei sabendo da notícia que tinha caído o avião ali embaixo. Aí eu desci, quando eu desci eu estava lá perto, eu vi que era o avião da Marília Mendonça. Já foi o susto, sem eu saber que era dela. Quando eu fiquei sabendo que era dela, nossa, eu fiquei muito chateada, fiquei muito assustada, porque tem 37 anos que eu moro aqui, sempre tem, o avião passa aqui nessa direção, mas baixo assim, eu nunca vi passar assim baixo. Tava com um barulho diferente, não tava no normal do que os outros passam aqui, tava com barulho diferente, tava com a zoeira mais, tipo um trator, sabe? Diferente dos outros aviões que tem passado aqui. Foi, ele passou aqui em casa, a minha casa é antes do fio que ele arrebentou. Aí ele passou aqui, tava com a zoeira diferente, eu achei que ia pousar na lavoura, né? E aí ele foi e bateu, logo em seguida da minha casa, ele foi e bateu no fio e caiu lá na cachoeira. É perto, é pertinho, é logo na outra virada. Tem essa lavoura aqui, a próxima lavoura já tem a torre. Mais ou menos 3 horas, foi o horário que ele passou aqui. No último sábado, a Docton TV exibiu uma matéria onde procuramos fazer uma análise para tentar entender os motivos da queda. Depois de ouvirmos alguns especialistas em aviação, a aeronave, um bimotor King Air 90, é considerada um modelo confiável por pilotos e especialistas em aviação, justamente por ser uma aeronave de fácil pouso em pistas menores e terrenos como gramados, chão batido ou até mesmo a pista mal sinalizada. A distância percorrida em linha reta, como são feitas as medições dos voos de Goiânia a Caratinga, é de aproximadamente 826 quilômetros, o que inicialmente descarta a hipótese da falta de combustível, porque a autonomia da aeronave seria de pelo menos o dobro dessa distância. Uma questão importante é o tamanho da pista do aeroporto de Ubaporanga, 1.080 metros. E existe um cálculo na aviação para a aproximação da pista, que agrava com a proximidade de morros no entorno da pista e precisa levar em conta a altitude do local. No caso, estamos a aproximadamente 2.000 pés de elevação, em torno de 700 metros, o que pode afetar a percepção de um piloto que não tem costume com a localidade. A queda da aeronave aconteceu a aproximadamente 4 quilômetros da cabeceira da pista, e é neste ponto onde a aeronave se alinha ao eixo da pista que se encontram as torres com a rede elétrica de alta tensão da CEMIG, cada uma delas com pelo menos 35 metros do chão e nos topos dos morros, o que as elevam ainda mais em relação à pista. E no caso deste local onde ocorreu o acidente, não existiam aquelas bolas coloridas, que são chamadas coloquialmente de bolas marcadoras, e são usadas para proteger aeronaves e helicópteros de baixo voo, para que esses fios de alta voltagem sejam vistos claramente pelo piloto. A Companhia Energética de Minas Gerais, a CEMIG, informou por nota no último sábado que a linha de distribuição atingida pela aeronave está fora da zona de proteção do aeródromo de Caratinga, segundo a portaria que a normatiza. Até que o laudo da perícia seja de fato concluído, a real causa da queda não é explicável. Até então, contamos com depoimentos de testemunhas do acidente. O prazo para o fim da perícia ainda não foi determinado.